Eu moro no Buritis e às vezes o barulho de festas durante a madrugada me incomodam para dormir. Eles chegam na minha casa, não sei especificar de onde exatamente esses barulhos vêm, mas eles aparecem lá. Eu sei que existe a lei do silêncio, mas eu não tenho certeza para quem denunciar. Eu não fico tão incomodado a ponto de querer denunciar, mas dá uma incomodada, assim, saca? É preferível que esse barulho parasse. E o barulho nos fins de semana de noite também chegam lá em casa e também me incomodam. Eu não sei sobre a lei, eu sei que existe a lei do silêncio, mas eu não sei as regras. Nunca precisei denunciar, mas há incômodo sim aqui no bairro do Buritis.